Tá lá pra cima, gente. Olha lá. Tá vindo pra cá, tá vindo pra cá. Tá vindo pra cá. O avião tá lá embaixo, só aqui. Rapaz do céu. Aqui não tá melhor, não? Aqui, ó. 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 Isso é bem Mato Grosso. Tá que pegando? Tá que vira, quer dizer? Vai na batida, vai na batida. Azar. Fumim, é, só pro pessoal entender aqui, antigamente era um mangueirão que criava porco. Aí esse mangueirão como que é? Estourou? Escapou? É, muita gente criava, né? Muita gente criava? É, aí foi com os outros escapando e uns indo pro mato, essas coisas, aí virou do jeito que virou agora. Muito. Tá lá pra cima, gente. Olha lá. Olha lá, ó. Pra lá, gente. Será que é, Feroz? Tá lá em cima, tá lá em cima, Zé. Rapaz do céu, que tá feio, hein? Tá aí? Tá indo pra água. Tá lá pra baixo já.
Quem que é esse cachorro aí, Zé? Leão. Leão? É, gente. Quem não tem as manhas não entra não, viu? Olha o altura. Que? Tá lá, hein? Ah, o Francisco tá aqui. Olha lá, ó. Leão tá batendo lá embaixo, né? Pô, olha lá, vendo? Vou tirar. Ô! Oh! Ele lá de pouco. O capim tá encobrindo nós aqui, gente. Tem não, viu? Vou liberar a sua gente. O que? Vamos lá. Olha lá, ó. Tá vindo pra cá, tá vindo pra cá. Pô. Tá vindo pra cá. O leão tá lá embaixo, ó. Só que... Rapaz do céu. Tá trem... Aqui não tá melhor, não? Aqui, ó. Olha lá, olha lá, aqui. Ô Zé, explica pro pessoal aqui. O que acabou de acontecer aí nessa correria desse capim aí? Rapaz, eu rasguei um horizontal ali, hein? Os cachorros levantou a anta, nós achando que era o porco alongado, né? Aí foi vendo o rastro ali, é, pessoal, era uma anta. Passou. E o cachorro tá pra trás, tem dois lá ainda. Tá lá. No caso, tá lá pra trás ainda? É, tem um leão e um neguinho tá. E lá. Não é perigoso, não? É arriscado, né? De repente, se acuar na água, ela mata cachorro. O cachorro é? Ela mata. Rapaz. Vamos guardar aqui pra ver se aparece, né? Então, gente, tá pra lá, ó. Só que nós está tentando escutar o barulho do leão e não consegue escutar. É isso que começa a se preocupar, né? Preocupar a gente. Trem é feio, bicho. É, pessoal, a rapadura é doce, mas não é mole não, viu? Passamos em cada grota, passamos praticamente deitado por mim. É, eu tenho feio. Bom, vestígio a gente viu, né? Bastante. É. Mas é aquele ditado, tem o dia da caça e o dia do caçador, né, por mim? Pela sua experiência, o que você tem a dizer pro pessoal que tá te assistindo agora? É, no dia de hoje, e os vestígios... Tem chance de pegar algum porco hoje ou não? Tem sim, é porque choveu à noite, né? Choveu bastante aqui, choveu na fazenda? Até umas 9 horas da noite. Até 9 horas? Começou que hora a chuva, mais ou menos? Às 6 horas, mais ou menos. 6 horas? É. Olha aí, rapaz. Aí apaga todos os rastros, né? Apaga, né? É. Aí tem que... Tá bem fresco mesmo da cachorrada aí. Ó, a cachorrada tá indo no rastro, ó. Vestígio tem, gente. Olha lá, olha o que que lá. Pra gente conseguir alguma coisa, a gente tem que pelo menos tentar, né, pessoal? Porque a caça é o seguinte, tem o dia da caça e o dia do caçador. Olha lá, ó, ela cheirando, tá vendo? Ó. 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 Essa aqui é do... Ó. Zé Feroz, aquela ali. Já passamos aqui pro outro lado. Cadê os meninos? Fica lá pra rir. Fica lá pra trás, né? É, pra trás. É, moçada, vamos continuando o nosso... Os nossos trabalhos aqui, né? O mais importante de tudo é aquilo que eu sempre digo. Se hoje a gente não conseguir nenhum porco, pelo menos a gente tentou. É igual eu falei pra você, a realidade. Tem um dia que é o da caça. Se a gente não conseguir, vai ser o dia da caça. Mas se nós conseguir, é dia do caçador. E eu tenho certeza que o mais importante é estar aqui, ó. Junto com os amigos, companheiros aqui. O Minho, tô conhecendo ele hoje, irmão do Zé Feroz. E é um cara muito gente boa também, humilde. Praticamente ele que é responsável por daí, né? Isso. Da fazenda aqui. Então,
A gente, como que se diz, está sendo autorizado a caçar aqui na propriedade, né? Mas vamos tentando aí, gente. Quem não arrisca, não petisca. Vem com nós, vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificação. Deixa seu like, seu comentário, que eu vou estar tentando comentar. Vou estar tentando responder todo mundo aí. E tamo junto, misturado, gente. E como que você sabe que ninguém chegou isso aqui? É. Esse é aquele que estava desaparecido? É, ficou para trás aquela hora. Ah, rapaz, e é verdade, cara. Coou alguma coisa, tá? Tá, olha o pequenino lá. Ó. Agora bateu no meio agora, hein? Entraram pra riba do mato aí, gente. Vamos ver que supostamente eles estejam latindo. Porque também aqui tem a capivara, tem o catitu, caititu. Mas tá com cara que é porco. E nós vimos os rastros ali, certeza que pode ser porco. Ó, batendo dente, tá vendo? Batendo, cateto. Aqui, ó, batendo dente, vem cá. É. Vem aqui. É cateto. Eu acho que é cateto, gente. É assim aqui, ó. Escutei batida de dente. Aí, pessoal, o leão que tava desaparecido, era ele e o neguinho que eu acabei de mostrar pra vocês. Ó, coou pra lá, ó. Será que é mesmo? Uou! É porco? Oi? Vamos ver, pessoal, se eles conseguiram com alguma coisa aqui. Que é, será, hein? Ó, pegou. É boi, gente. É foda passar isso. Bom, pessoal, é o seguinte, Zé. É, pela sua experiência, rapaz, eu acho que a gente andou uns 5 km andando aí. Andando fora? Andando. Uns 5 pra mais? Pra mais. Não foi falta de andar, não, hein? E não foi falta de andar, né? Não. E o que, que você tem a dizer aí para o pessoal sobre a caça de hoje aí? Parece que hoje não foi o dia da caça? Felizmente é, né? Hoje é o dia da caça. Até agora não deu nada e estamos indo embora. Com certeza hoje não foi o dia do caçador, não. É, né? Mas tá tudo certo. Então, é o seguinte, gente. É, assim como o Zé Feroz falou, infelizmente a gente tentamos. Quem não arrisca, não petisca, né? E aí não achamos, né? Vamos embora sem reclamação, porque na próxima vez que a gente vir, com certeza vai dar certo e tá bom demais. Só que nós estamos vivos e estamos com certeza. Junto aí, espero que vocês, eu sei que vocês queriam, né, que os cachorros pegassem os porcos aí. Eu também, eu tava louco pra filmar os cachorros grudados num porco aí, mas é aquele ditado, nem todo dia que a gente quer, é porque vai dar certo, entendeu? Mas pelo menos a gente tem que tentar, né? Na próxima nós vamos filmar e com certeza vai dar certo, nós mostrar. Vai dar sim, se Deus quiser. Se Deus quiser.
Já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, ativa o sino de notificação que eu vou estar dando um coraçãozinho para todos vocês aí, tá bom? E beijo no seu coração, um forte abraço e até o próximo vídeo, viu? Valeu! Tchau, tchau, galera! Isso é bem Mato Grosso.